jogo. Essa pista aqui, ó. Essa pista mesmo. Eu não sei se eu já gravei essa pista aqui no canal. Mas vamos, vamos fora. É muito pequena essa velocidade. Vamos lá. Veículo não! Foi, consegui! Foi até o céu! No fundo. E a moto tá caindo. Eita, acelerou mais! Meu Deus! Destruiu o carro inteiro. Então, comenta aí embaixo nos comentários de destruições de carro. Isso mesmo. Comenta aí embaixo. Pode comentar. Então a gente vai ter que colocar mais rápido. Mais. Isso mesmo, galera. O dia que vai ser curto, tá? Então, meu Deus! Até mais, galera. Fui!